Leve seu coleiro no mato. Tá um peru ali comendo no mato, ó. E o 25 tá aqui. 3 mudas. Tem um outro cantando lá pra baixo. E o braquiária, tá, pessoal? Semente excelente para foguear seu coleiro. E ele tá na outra sementeira ali, ó. Daqui a pouco eu chego com braquiária. Olha. Bonito talo de semente, hein?